Toxina botulínica no rosto, vai? Paralisa os músculos, por isso que a gente não tem a formação de rugas. E quando o profissional não é muito habilitado, fica torto? Fica errado. Ou pode pegar um nervo, alguma coisa, você pode ter uma paralisia. Imagine! Dentro do estômago, né? Estômago. Pode ser extremamente invasivo, né? Não é? Eu achei muito curioso, inclusive fiquei com medo. Porque olha só, vai sendo várias aplicações. Pois é. Exatamente para. E parece que o estômago ele vai, de certa forma, demorando cada vez mais para fazer a digestão. Ou seja, então, acredito que as pessoas começam a comer menos e perder peso. Deve sim. ser esse efeito também. Eu acho que isso quando é positivo. E da parte negativa? Tem, porque se sequela. A aplicação é feita numa intensidade maior pro meu corpo, cada corpo é um corpo, será que não para a minha digestão? E aí eu tenho uma indigestão? Doutor Greco, que é um grande médico endoscopista, está com a gente. Seja bem-vindo, doutor Greco. E olha, quando o assunto é problemas do trato digestivo, você é a primeira pessoa que eu penso. Porque você, além de ser um grande profissional, eu acho que é um profissional como poucos, que vai atrás das informações, de buscar o que de fato dá para ser feito e não se ilude com esses milagres da medicina hoje em dia, né? E aí, Kátia, boa tarde a todos. Obrigado, prazer estar aqui novamente com vocês. E realmente, né, temos que tomar cuidado porque para obesidade, para emagrecimento, começam a aparecer diversas situações e as pessoas têm muito que entender para não cair num problema muito grave. Então, essa toxina botulínica, né, muito usada, mesmo, acabou de ser falado, né, para o tratamento estético. Existem aplicações, alguns estudos se iniciaram na Alemanha, a gente até passou aí para o pessoal da produção. Depois foi muito efeito na Turquia, então lá na Turquia é onde o pessoal mais faz isso, mas a quantidade de efeitos adversos é muito grande. Porque qual que é a ideia, o pessoal entender? É pegar esse estômago e enrijecer ele, deixar o estômago duro. Com o estômago enrijecido, a hora que você vai comer, você sente uma paresia, ele fica parado o alimento, então você não consegue comer muito, o alimento fica muito tempo parado, a digestão é muito difícil e a pessoa tende a comer menos. É que é claro, tem que fazer dieta. A gente vai ter que entender que se a pessoa comer pouco, mas comer ruim, ela não vai conseguir perder peso. Porém, essa toxina, ela pode dar o botulismo. Então, isso foi deixando de lado, porque a quantidade, o excesso dela, pode levar as pessoas a ter a doença do botulismo, que é extremamente grave. Dá problema neurológico, a gente sabe, né? Antigamente se falava muito da lata do palmito, tomar cuidado com o botulismo. Então, é uma bactéria que está ali, a toxina, é uma toxina dessa bactéria, é a toxina que é preocupante para o nosso organismo. Então, ele não é feito no Brasil, a gente não tem esse procedimento, ele não tem essa regra. A toxina existe no Brasil, mas para a parte estética, né? Então, mais nesse sentido, tá? Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Eu estava lendo esses dias uma notícia que falava justamente sobre essa aplicação da toxina botulínica no estômago e foi dito ali que alguns hospitais particulares no Brasil fazem esse tipo de procedimento. Isso foi no passado ou hoje continua sendo feito? É o que a gente tem, Kátia. Em 2019, alguns estudos foram feitos, inclusive o pessoal da USP, no sentido de entender para pacientes super obesos, só aqueles pacientes que têm uma dificuldade, né, de uma anestesia, de uma cirurgia, mas esses estudos não foram promissores. Pelo risco dos efeitos dessa toxina e pela perda de peso que não era eficaz, a gente tem outros métodos, então isso não aconteceu. Então hoje, até onde eu tenho conhecimento, isso não é feito no Brasil. Doutor, eu posso até fazer uma pergunta, claro, Kátia? Eu fiquei curioso também, porque você falou que é a mesma toxina utilizada, né? Para as rugas, né? Para paralisar os músculos, para a nossa estética. Quando faz essa aplicação dentro do estômago, tem um prazo de validade, como temos também do Botox, tem que estar sendo renovada a cada 4, 6 meses? E também gostaria de saber quais são os riscos para fazer esse procedimento. Sim, exatamente, né? Ele vai ter que ser renovado porque a toxina vai ter um prazo, igual do rosto, né? Então é 3 meses, 4 meses, aí a pessoa teria que ir toda hora ir movimentando com esse estômago. Mas veja o risco disso, né? Pois é. Você tem o risco de um procedimento endoscópico toda hora, mexer com esse estômago, além da situação da toxina, o que pode trazer isso para a parede gástrica? Não tem nada mostrando a longo prazo se esse estômago vai ter um prejuízo, desenvolver uma lesão, desenvolver uma câncer, é muito preocupante. Então, e essa é a preocupação que eu acho que a gente tem que ter. E você sabe que a gente tem, antes de mais nada, quando a gente fala em avanço da medicina, a gente se empolga. Mas antes da gente se empolgar, a gente tem que saber o quanto que essa pesquisa está sendo feita há um bom tempo e o quanto que na prática, depois de algumas pessoas sendo ali testadas, vamos dizer o nome assim, você tem que ver se de fato vale a pena. Porque você tem hoje em dia tantas outras formas de resolver, né, esse problema de obesidade. Mas você sabe que a gente tem a história de uma pessoa, de uma brasileira, que fez o procedimento na Turquia. E ela diz que adorou.
Ela tem, a gente tem até o depoimento dela, é a Adriana Miller, que é empresária e influencer. Diz que o procedimento levou 10 minutinhos, quer dizer, quer ver? Olha só, veja aí, ó. Oi, Kátia, meu nome é Adriana Miller, hoje resido atualmente em Bragança Paulista, né? Desde que eu cheguei da Turquia, né? Muitas brasileiras me procuram, muitas mulheres me procuram para saber sobre o procedimento da aplicação botulínica. O que eu tenho para falar, assim, que na época eu tive várias tentativas de emagrecimento, depois da gravidez do meu caçula, eu beirei 100 quilos de peso e nada, nem academia, nem dieta, nada fazia com que eu perdesse muito peso. O que eu procurei? Um médico para fazer uma redução do estômago. Eu, como eu estava na Turquia, o país é um país conhecido como muito, há muita cirurgia de redução de estômago, muita gente procura o país por isso. Eu procurei o médico considerado o melhor do país para fazer a redução do estômago em mim. Quando eu cheguei lá na primeira consulta, ele falou que não era indicação, que eu não precisava passar por um procedimento, que eu ia ter que depender de remédio para o resto da vida. Ele teria outro método, que era a aplicação botulínica no meu estômago. E me explicou como funcionava e tudo mais, que a indicação era muito legal, tipo, era interessante para mim, ia me ajudar muito a perder esse peso. Foi um procedimento muito rápido, vi endoscopia, foi um procedimento de 20 minutos, eu levei em torno de 4 mil picadas dentro do meu estômago. Então, foi um procedimento que, obviamente, não deixa de ser uma cirurgia, não deixa de ser um procedimento cirúrgico. E eu acredito que para mim foi muito bom, né? Pro meu corpo foi bem positivo, é um procedimento novo, é um procedimento que está sendo conhecido agora. Acho que vale a pena você pesquisar, vale a pena as mulheres que me procuram pesquisar, porque, né, cada mulher é cada mulher. Primeiro que eu acho que não é cada mulher é uma mulher, cada pessoa é uma pessoa. E cada corpo é um corpo. Hoje o meu corpo está diferente do que ele foi ontem. Porque a gente tem 24 horas uma mudança completa das células, não é isso, doutor Greco? Então, quer dizer, para que vai se testar alguma coisa assim, se hoje em dia você já tem balão gástrico, que já foi pesquisado, já tem a certeza da eficácia, em outros casos, outras indicações bariátricas, até aquela cirurgia que você já falou, que vai também como se fosse por uma endoscopia e se costura uma parte do estômago e dura menos tempo, uma pessoa quer perder menos peso, precisa perder menos peso, não é melhor ir para a parte certa, doutor Greco? Segura? É, exatamente, né? Deu certo para essa pessoa, para uma ou outra pessoa, mas para muita gente deu errado. Então, que foi o que os estudos foram demonstrando, os riscos que as pessoas passaram. Porque o estudo, ele tem que ser bem feito, é selecionar, como você disse, né? A gente seleciona alguns pacientes voluntariamente para o estudo novo, que nem você, o balão, a sutura endoscópica que a gente proporcionou, para ver se isso está seguro, se é eficaz, se os resultados não estão em nenhum malefício para a saúde. Agora, esse procedimento pode dar certo? Pode dar, mas a hora que dá errado é muito grave. Então, é um procedimento que a pessoa não pode se arriscar a sofrer esse efeito adverso muito grave. Como você disse há pouco, né, Greco, a pessoa pode ter botulismo, que é uma doença que pode matar. Pode, então, as sequelas neurológicas gravíssimas. Então, não estamos falando de uma assim, pode te dar uma dorzinha de estômago, você toma um antiácido e tudo bem. Você vai ficar com uma digestão mais lenta só. Não, pode acontecer milhares de coisas. E se a pessoa for alérgica? Uma coisa é você usar uma substância em pequena quantidade, outra, pela aplicação que a gente viu no vídeo, é praticamente no estômago inteiro que é aplicado, não é? É um monte, né? Você vê o vídeo ali, está mostrando real, esse vídeo é interessante, que é um vídeo real, uma endoscopia e ele é aplicado em todas as regiões do estômago. Então, o que se demonstrou é isso. Para o estômago, uma outra pessoa fica bem, mas e os que ficaram ruins e que o resultado é muito catastrófico nesse sentido? Então, é um procedimento que ele está em desuso, não tem, eu desconheço realmente no Brasil. E as pessoas precisam procurar por procedimentos que estão aqui, que são reais, que os resultados são eficazes e que eles tenham uma segurança. O doutor, tem algum sintoma, por exemplo, dessa mulher, né? Reage a cada pessoa, né? Toda essa toxina. Tem algum sintoma que é marcante da aplicação dessa toxina botulínica? Seria, pelo menos aí, podemos dizer assim, um mal-estar? Tem alguma coisa? Já que é interno, a gente não está vendo as reações. Sim. Como é que isso se manifesta pelo corpo? Tá certo, exatamente. Você vai ter que entender que as pessoas vão ter um excesso dessa toxina, ela vai ter um mal-estar, vômitos, dores, ela vai ter que procurar exatamente entender que ela está com algo que não é para estar ali no estômago. Então, a pessoa vai ter esses sintomas e não ter uma melhora e aí começa também a desenvolver o quadro do botulismo, né? Que aí é mais preocupante, começa a ter torpor, quadro neurológico associado e podendo até, como a Kátia bem colocou, óbito. Agora, você sabe que a gente vê vários famosos, e Jojo Todinho foi um grande exemplo, né? Que buscaram um médico para ver, no caso dela,
o que ela poderia fazer para ela perder peso? Ela chegou a pesar 160 quilos, né, Matheus? Exatamente. Para a cirurgia, quando ela foi operar, ela já estava com 146. Mas ela disse que estava muito incomodada e que teve uma sensação, um gatilho, uma virada de chave, algo importante na vida dela, que foi um passeio que ela fez à Disney e que aí, quando ela foi se divertir, chegou lá para curtir o passeio, ela viu que ela estava muito limitada para brincar mesmo, para ir nos brinquedos. Não conseguia aí sentar em alguns brinquedos, E aí gera, claro, esse desconforto. Sim. Eu já vi pessoas, por exemplo, em situações até no avião, que as poltronas são bem apertadas. No caso da Jojo, chama a atenção porque na época que ela tomou a decisão, ela ficou com muito medo do julgamento, até das pessoas na internet criticarem ela, e ela escondeu o fato. Ela, por muito tempo, ela tentou evitar tocar no assunto, falou que, obviamente, estava cuidando da saúde, fazendo dieta, fazendo treino, mas foi um caminho que ela encontrou e já perdeu 60 quilos. Então, mas sabe o que eu acho legal da Jojo Todinho? Ela fala o que ela sente, por que que ela escolheu, que ela procurou os médicos para isso e, acima de tudo, né? Ela fala das dificuldades que ela passou. Não quer dizer que outras pessoas na mesma situação sintam a mesma coisa, mas ela fala dela. E eu acho que ela mostra as dificuldades. Lembra quando ela fez a bariátrica? Falou, meu Deus, muito difícil os primeiros dias. Eu tenho vontade de comer e eu não consigo comer. Então, essa informação também ajuda, né, Greco? Muitas pessoas também acham que a cirurgia bariátrica é algo mágico, que a gente deita e depois de um mês você já está toda magra, saudável, com vontade de curtir a vida. Não é nada disso, né? Não, não é, exatamente. A importância dela mostrar isso, né, representar no sentido da gente ter a busca do paciente, busca o MC certo, tem pacientes que tem que fazer a cirurgia bariátrica, que foi o dela, até o pessoal do Google aí passou pra gente, que uma coisa que é muito pesquisada é como calcular esse MC para eu saber se eu tô obeso ou não. E dentro disso, de uma conjuntura, né, Kátia, da equipe multidisciplinar acolhendo esse paciente para ver se é melhor fazer a cirurgia, se é melhor fazer uma gastroplastia, se é melhor fazer o balão. Às vezes o paciente só precisa de uma psicóloga e dieta. Verdade. Então, muito cuidado com o tipo de procedimento. O que você ia falar, Matheus? Que como o Greco estava falando, eu falei, fiz assim para você esperar um pouquinho. É que a gente, na verdade, estava atualizando aqui o cálculo. Ela já emagreceu mais? Em relação ao emagrecimento dela. Bem, é porque como ela foi para a cirurgia com 146, se ela já perdeu 60 e ela está com 86, esse é meu cálculo, assim, inicial, que está nessa faixa de 60. Só porque eu sei que tem muita gente que se inspira na Jojo e a gente tem que ser bem preciso nos números. Então, nos meus cálculos, dá mais ou menos isso, tá? Mas mais de 14, a Rafinha tá me atualizando, desde os 160. Então, se a gente considerar o primeiro peso, o peso inicial dela de 160, ela já perdeu 74 quilos. Agora, veja só, isso no caso da Jojo. É. Somos pessoas distintas. Tem gente que emagrece mais rápido, tem gente que emagrece menos rápido. Aí a gente vai assim, ah, mas homens emagrecem mais rápido. Depende. Rodrigo tem um metabolismo lento demais. Se eu fizesse todo o exercício que ele faz, eu ia estar toda trincada. Mas eu como com a burra e não faço tanto de exercício que ele faz. Você então, malha para comer, né? Eu malho para comer. É isso. Eu malho para comer. Sabe disso, né, Greg? Tem que ter essa conta, exatamente. Né? Você vai se ingerir demais a conta. Eu diminuo a comida ou malha mais. E aí, rata, exatamente. Né? As mulheres geralmente são ter mais dificuldade pela questão hormonal, né, que o hormônio ali, a obesidade segura a questão do emagrecimento, os homens vão mais fácil. Mas tem homens, eu vejo, meu grande amigo Ricó, ele malha demais, malha, mas agora ele tá em ordem, né? Não, ele tá fitness, ele tá total. Mas ele nem come quase nada. Se você vê o que eu como e o que ele come, Jesus de Nazaré. É por isso que a gente tem que individualizar as pessoas, que a gente fala, indivíduo significa você 100%, né? É então, verdade. Você, cada um vai ter um metabolismo, cada um vai ter uma maneira do organismo responder aos exercícios, e aí a gente propor o melhor tratamento para você ter um sucesso e ser feliz, mas sempre vai ter que ter dieta, exercício físico e rotina, senão não tem jeito. E outra, uma ajudinha psicológica. Totalmente. Porque não tem jeito. Eu estou feliz, eu como, eu estou triste, eu como, eu estou muito brava, eu como, quer dizer, eu como. Então, é a gente controlar esse comer e o que é uma tentativa de minimizar a minha frustração e o que é fome de verdade, né? Exatamente. A grande luta, Kátia, é o que é fome e o que é vontade de comer. Conversa com os pacientes, eles fazem o procedimento, eles deixam de ter fome, a cirurgia tira a fome, só que a vontade de comer continua. Então, a gente luta esse tripé, né? Dieta, exercício físico, o lado psicológico de fome e vontade de comer, espelho, a pessoa emagrece e não se enxerga magra, a pessoa engorda, demora para entender que ganhou o peso. E hoje, Kátia, um quarto ponto que é sono. As pessoas dormem mal, as pessoas, né, têm a apneia do sono, não respiram direito durante a madrugada, assusta o companheiro aquele ronco, então... Para cuidar da obesidade, precisamos lutar com esses quatro armas
para ter um resultado bem legal. Olha, eu pedi até para o Lucas, aqui na nossa sala digital maravilhosa, Band Google, para a gente ver as perguntas que as pessoas mais estão fazendo no momento em relação à cirurgia bariátrica, né? O que que, isso no mundo todo, né? O que que você percebeu aí? Quais são as mais exatamente, aqui que a sala brilha, além de ser um estúdio lindo, né? A gente consegue ter acesso exclusivo ao que os brasileiros estão buscando mais sobre o assunto. E aí, a pergunta aqui que a gente selecionou, que é bastante interessante, as pessoas querem saber qual tipo de médico que pode fazer uma cirurgia bariátrica, o que que é dumping, muita gente tem dúvida sobre esse termo, né? Ou então, se tem um IMC que tem que ser atingido ali para você fazer a cirurgia ou não. Essas são algumas das perguntas que os brasileiros mais fizeram aí para a gente conseguir responder algumas delas. Então, vamos para a primeira delas, ó. Que médico faz cirurgia bariátrica? Doutor Greco, qual médico é capacitado para fazer essa cirurgia? Isso, o cirurgião, né? Então, ele tem que ser um cirurgião de formação, depois ele especializa, faz uma outra especialidade que é cirurgia bariátrica. E quem faz balão ou a sutura é o endoscopista. Então, endoscopista bariátrico, quem trabalha com endoscopia. São esses médicos que você precisa procurar. Tá. Agora vamos para a segunda. O que é dumping bariátrica, Greco? É, essa é a grande fala, o que se fala muito, que é o efeito adverso de quem faz a cirurgia bariátrica, que é a redução. O estômago fica pequenininho, junta com o intestino, e aí quando ele come um açúcar, Kátia, esse açúcar é rapidamente absorvido pelo organismo, ele tem uma hiperglicemia, ele tem sudorese, mal-estar, uma sensação de morte. Então, é algo que os pacientes que fazem cirurgia bariátrica têm muito medo, mas que acontece com muita frequência. É, a gente vê até algumas pessoas dizendo, eu percebo que eu estou entrando no dumping e eu preciso comer alguma coisa com açúcar. Realmente melhora ou esse pode ser aquela velha história? Ah, toma um suco de laranja, se eu estou com hipoglicemia, e aí de repente bate lá em cima e cai, bate de novo e dá um efeito diferente. É, o que tem é isso, ele come muito açúcar, tem essa sensação muito de mal-estar, aí ele vai ter que esperar um pouquinho, que é o organismo dele liberar toda a insulina, porque aumenta muito a insulina e dá todas essas sensações, taquicardia, mal-estar, sudorese. Aí quando isso abaixa, vai vir uma hipo, né, porque foi muito, então ele fica nesse equilíbrio, então você precisa aguardar. Depois comer uma coisa leve para você restabelecer o seu organismo. Você sabe que, Matheus, o André Marques, ele fez cirurgia bariátrica, né? É. E você sabe que eu estava vendo uma entrevista dele esses dias e ele disse que ele sentia uma... É aquela história da gente compensar, né? O que a gente tinha de compulsão pela comida, você muda. Ele parou de fumar e voltou a fumar. A dificuldade deve ser bem grande, né, Matheus? Porque ele tem já esses dois pontos, né? Tinha vontade de comer demais, voltou para o cigarro e a frustração de você voltar para algo que você já não queria mais, né? É, e o grande receio também da volta de qualquer outro vício, uma forma de compensação para ele ali o cigarro, para algumas pessoas a relação com o doce, para outras a relação com qualquer outro tipo de vício. E no caso do André, um grande alerta em relação também à possibilidade de variar as medidas, o peso na balança, depois de um procedimento como esse. Eu até conheço algumas pessoas, acho que o exemplo do André é louvável, porque ele chegou num shape que era admirável ali, ele até fez um programa, que era um reality show, que tinha aquela coisa ali de ter que ter uma certa desenvoltura, performance física, apresentando o No Limite, mas na minha opinião, é um alerta importante para qualquer pessoa que planeja passar por esse tipo de procedimento, né? Porque não é tão simples quanto parece, né? Eu acho que, né, doutor Greco, nada é tão simples. Por isso que é importante a gente ter um médico que a gente acredite, porque se a gente não tiver confiança no médico, a gente mais não vai seguir o que ele diz. O Matheus falou bem, o André Marques emagreceu bastante, recuperou alguns quilos, e isso pode acontecer com as pessoas também, de uma forma geral, né? Sim, isso acontece, por isso que o acompanhamento é fundamental. Cerca de 20 a 30% de pacientes que operam, fazem sutura endoscópica, balão, e elas voltam a ganhar peso, Kátia, porque se não mudar os hábitos, e não mudar, ele começa a buscar, então começa a fumar demais. Na bariátrica tem que tomar cuidado com o alcoolismo. E aí eles começam a comer pouquinho, né, Kátia? Mas o açúcar passa, né? O doce, ele vai buscando subterfúgios. Então, o acompanhamento, a obesidade é uma doença que não vai curar. A gente vai conseguir controlar com essas medidas de um acompanhamento bem próximo do paciente. E eu vou te dizer uma coisa, como uma pessoa que adora comer e só pensa em comida, que sou bem eu acordo pegando receita, vou dormir pegando receita. E pensando no que eu vou fazer, é a gente começar a ter na mente que você vai poder comer tudo, mas não na quantidade que você quer que você comia. Isso. Quando a gente pensa que, ah, que legal, eu posso comer o açúcar, mas não todo dia. Então, eu tenho que fazer exercício. Você começa a ver que você pode se presentear.
mas que você também tem que se cuidar. E você vai dosando isso. Acho que essa é a grande saída desse aprendizado, Esse é o aprendizado perfeito, Kátia, que você está passando para as pessoas, que é esse equilíbrio, né? Uhum. Então, você vê, tem alimentos sem açúcar que ele pode ajudar, que você vai mostrar. Você tem ela... Eu vou num restaurante hoje à noite. Não é ali é o dieta, o problema é o nosso dia a dia. É verdade. É o dia a dia que você erra, né? Não é esse momento que tá lá. Eu brinco com o pessoal, negócio de Natal, né, Kátia? O pessoal tem medo de que eu engordo entre o Natal e o Ano Novo. Não é esse o problema. Não. O problema é o que você faz do dia 2 até o dia 23 de dezembro. Então, é o que você falou. Se buscar o equilíbrio, pessoal, consegue se manter no peso. Olha, a gente tem mais uma pergunta. Qual que é, Lucas? Olha, aqui tem gente perguntando se é perigoso, né? Se tem, quais os riscos? Acho que é legal a gente trazer um pouco sobre isso. Aí eu vou deixar você escolher aqui. Pode escolher. Eu vou escolher. Então, se puder falar um pouquinho dos riscos, então, que acho que também é importante, já que muita gente também faz. Quais os riscos da bariátrica? Isso é um ponto certo, importante, né? Isso tudo é muito na vida importante. Tem um risco, né? Toda cirurgia tem, né? Então, tem ali já emendando, a gente aproveita. As cirurgias não são muitas, né, no Brasil. A cirurgia, propriamente, você tem o sleeve que corta e o bypass que deixa o estômago pequenininho com o intestino. E aí, essas cirurgias têm que ser feitas por um profissional bem capacitado, porque pode ter a situação do dumping, você pode ter o paciente ter desnutrição, falta de ferro, anemia. Então, para o resto da vida, precisa controlar essas vitaminas. A cirurgia, se o paciente é muito obeso, ele é muito inflamado, corre alguns riscos da cirurgia propriamente dita. Então, o paciente tem que estar muito bem preparado para encarar a cirurgia. Os procedimentos endoscópicos, ele é um pouquinho mais, né, não tão com tantos riscos, porque ele é menos invasivo, é por endoscopia. Mas tudo tem um risco se o paciente não comer direito, né, se ele passa, vai começar a vomitar que nem um maluco, pode arrebentar a cirurgia, pode dar problema sangramento. Então, tem que, para não ter risco, tem que seguir o que o médico fala e evitar o erro, o abuso. Agora, você falou de acabar vomitando muito, comendo mais do que devia, mas se a pessoa ingere logo depois da cirurgia uma quantidade grande de alimentos, pode romper também todo esse processo, não pode? Pode, Kátia. Essa é a grande preocupação para qualquer um desses procedimentos. Se a pessoa não entender, vai para casa e come, vai ter sangramento. Pode arrebentar, temos casos que arrebenta, abre a cirurgia, tem que voltar para o hospital para fazer uma reoperação de emergência. Então, o paciente bariátrico não pode simplesmente, liguei, estou com vontade de operar, vou lá amanhã operar. Não é assim. É todo um preparo, principalmente o que você disse, o ponto psicológico, para ele entender que a vida dele vai mudar drasticamente. Vai ter o benefício da perda de peso. Mas, por outro lado, ele precisa entender muito bem o que está acontecendo com o organismo dele. As pessoas têm esse pensamento, né? Ah, vou entrar numa sala de cirurgia ali gordinho e vou sair magro de novo. Não é assim que funciona, É o que acontece, né, com cirurgia plástica. Exato. Ah, eu vou deitar, essa minha barriga vai sumir, eu vou resolver meus problemas. Não. Vai talvez criar outros, se não for a indicação certa, né, Grego? Exatamente. Não é simplesmente... Você falou muito, eu vou pro centro cirúrgico, eu vou fazer uma cirurgia tranquila, amanhã eu acordo magro. Não. Ah, tá. É todo um processo, vai demorar 2, 3 meses. Mas é um risco, né? É um risco muito grave você fazer uma cirurgia e ir lá no centro cirúrgico. Você corre o risco da anestesia, você corre o risco do procedimento. Comeu errado, Kátia, abre a cirurgia. A gente vê casos drásticos, o paciente ficar meses internado no hospital. Então, pessoal, cuidado com a questão de busca um profissional competente. A cirurgia bariátrica é super efetiva também. Tem pacientes, né, estão com problema no coração, varizes, diabetes, tem que operar. Sim. Mas cuidado, porque tem muito risco. Agora, gente, é importante para a gente falar dos riscos. Às vezes as pessoas que têm o IMC, o índice médio, que a gente fala daqueles cálculos, né, para ver se você está com sobrepeso, se você está acima do peso, mais, ou você está com uma obesidade mórbida. Tem gente que, para conseguir operar, tem que emagrecer antes, então morre no centro cirúrgico, né? Exatamente, Kátia. Então, a gente fala de super obesos, né? Uhum. O IMC, esse cálculo, é que é o peso, a altura ao quadrado, até 25 normal. 25 a 30 sobrepeso. Acima de 30, a gente já fala em obesidade. Uhum. Acima de 40, obeso mórbido, que já é o preocupante, que é esse paciente que vai para a cirurgia. E acima de 40, Kátia, tem paciente com IMC acima de 50, 60, 70. Olha isso, meu Deus, né? São super obesos. O risco desse paciente é altíssimo. Então, geralmente, eles têm que entrar numa dieta, faz um balão gástrico, faz algum procedimento para baixar um pouco de peso para o cirurgião poder operar e mesmo assim com riscos. Olha, a mama mesmo, uns anos atrás, né, Greco? Exatamente. A mama estava com mais de 160 quilos, 180 quilos. A mama chegou a bater 185 quilos e a gente precisou colocar um balão, lembra, Kátia? Foi, lembro. Ela emagreceu bastante, colocou, mas ela, a gente vive brigando com ela, né? É. E, Kátia, parece então, que as pessoas... Só concluindo a mama, o que aconteceu com a mama? Depois que ela pôs o balão, teve um dia que ela tomou refrigerante.
E olha que coisa boba, gente. Um dia ela tomou refrigerante e o doutor Greco falou, não pode tomar refrigerante. Por quê? Porque é um gás. Ela começou a sentir uma dor no peito e a Branca, a irmã dela, estava com ela no hospital e ela ainda tem um problema numa válvula do coração que quando faz, se chega de emergência no hospital e faz um exame cardiológico, parece que ela está tendo um infarto. E um abriu o peito dela, você lembra disso? A irmã dela me ligou, eu falei, não abre o peito da mama, não deixa. Liguei para o doutor Gattaz, na época era o cardiologista dela, pelo amor de Deus, doutor Heron, fale com o médico que está lá para não abrir. Ela tem uma válvula do lado contrário. E eu voltei para o hospital, você lembra, Greco? Exatamente, a gente correu atrás dela para explicar que não era para os caras operarem, que era o balão, porque ela tomou o que não era podia. Um refrigerante. Foi por pouco ela não passa numa cirurgia desnecessária, catastrófica. E aí, veja só, às vezes você acha que é só um refrigerante e pode levar a um problema sério. Ano passado, mama teve um problema sério, demais de sério, que ela foi fazer uma cirurgia para retirada, quer dizer, foi tentar fazer uma cirurgia, e aí o que aconteceu? Ela teve 4 paradas cardíacas, quase não voltou da última, porque devido ao peso, ela já emagreceu um bom tanto, mas ainda falta muito, tem uma pressão no coração, o coração para de bater. E aí ela podia não ter nem sobrevivido a isso, né, Greco? Exatamente, foi uma outra situação super grave, né, que a gente teve que fazer o acompanhamento, porque a gente emagrecia a mama e você, o Ricó, lutando, ela engordava, emagrecia e engordava, né? A gente teve várias tentativas e ela precisou passar por um procedimento e ela passou esse risco durante o procedimento anestésico, foi grave, reverteu, graças a Deus. Graças a Deus. Mas ela já passou por esse sufoco exatamente porque é super obeso, né? Sim. E IMC acima de 60, muito grave. O que, que você ia falar? Não, não, era só que eu achava curioso que muitas pessoas relacionam, né, a questão da obesidade com o aspecto físico das pessoas e nem sempre isso está relacionado também. Isso chama bastante atenção. Ah, essa pessoa é gordinha e tal, ou não é tanto e mesmo assim pode estar dentro do quadro de obesidade. Quer um exemplo? O meu colesterol era mais alto do que o da mama. Olha. Eu, no meu peso normal e ela numa obesidade muito alta. Então, para ver o quanto que uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Exatamente. Você tem, às vezes, a pessoa que está com obesidade, está com os exames bons, mas não significa que lá na frente isso vai piorar. Você tem pessoas, a Kátia tinha realmente, mas vem da genética, vem da família, ela pode ter o colesterol. Então, precisa sempre cuidar da saúde, cuidar da alimentação, fazer os seus exames com frequência, ver se o coração está tudo direito. Agora, a obesidade, né, Kátia, vai trazer diabetes, pressão alta, coronariopatia, problema no joelho, câncer, né, predisponente a câncer, infertilidade, as mulheres não conseguem engravidar, os homens com impotência. Então, a obesidade é uma doença muito séria. E eu tomo remédio para colesterol há 15 anos. Nossa. Tá magra, tá no peso, né, Kátia? Então, e tomo, mas porque a genética vinda do meu pai e da minha mãe é de colesterol altíssimo. Então, para que eu vou arriscar ter um problema? Se os remédios estão aí para ajudar a gente a prevenir, não é mesmo? Exatamente, exatamente. Se você não tomar o remédio e aí da obesidade, mas isso aí você estava lascado, é pior. Aí danou-se, né?